japonesa, gosto de fazer yoga, faço unha. Aí o Alfredo aqui, macarronada, banda, chocolate, assim, que é bem diferente. Assim que eu queria explicar, assim, que a gente queria fazer uma coisa assim, né? Que nós somos bem diferentes, mas ao mesmo tempo temos coisas em comum. Saquinho de amarras. Espero que o bolso não esteja furado. Will you have suffered enough? And what with yourself? It's time that